O Pleno do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás julgou 43 processos da pauta número 56 da quarta-feira, 22 de maio. A sessão foi conduzida pelo presidente Joaquim de Castro e contou com as presenças dos conselheiros Daniel Goulart, Francisco José Ramos, Valcenor Brás, Sérgio Cardoso e Humberto Aidar, dos conselheiros substitutos Maurício Azevedo, Flávio Luna, Pedro Henrique Bastos e Laércio Guedes do Amaral e do procurador-geral do Ministério Público de Contas, Henrique Pandim. Os processos da ordem do dia foram anunciados pelo secretário de plenário, Gustavo Melo Parreira. A sessão contou com 5 sustentações orais, feitas pelo secretário de Finanças da Prefeitura de Goiânia, que tratou sobre a Comurg, Vinícius Henrique Pires Alves, o advogado Tadeu Aguiar, o advogado também Alexandre Martins, contador do município de Barro Alto, Vilém da Silva, e o vereador do município de Posse, Abílio Francisco Júnior. A sessão foi transmitida ao vivo e pode ser revista no canal do Tribunal no YouTube. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.